Vem, Priscila aí, Priscila. Muito mais. Tô muito cansada. Estou exausta. Assim, pega a panturrilha. Assim, cria bumbum. Ui, pá. É, quando sobe a ladeira. Olha lá, mostra. Tô mostrando. Tá vendo? Subiu a ladeira. Aqui é normal. Parabéns, tu. Oi? Tô falando parabéns, tu. Ai, obrigada. Falei pra vocês há anos que eu tinha, né, gente? Mas tava servindo de cabide. Uau! Foi meu ex-tio que me deu. Logo após o falecimento da minha mãe. Olha ela, mais fitness do que eu. Tô passada apenas. Eu quero dançar, gente. Só. Oi. Só faltava essa. Como tá... Olha só isso, gente. Ai, pode até fazer assim, você mexe com os braços, né? Sim. Só que aqui é o seguinte, galera. Eu não consigo comandar uma caminhada assim, ó, simular uma caminhada normal. Eu já estou cansada. Diferentemente de uma esteira. Por que eu estou falando assim? Eu estou falando de mim. Aqui é muito mais rápido do que uma esteira. A esteira a gente consegue controlar a velocidade. Mostra aqui, João Carlos. Aqui, ó. Eu vou parar um pouco. Eu já nem sei o que significa isso, gente. Aqui é uma arquinha. Nossa, quantos anos que minha mãe faleceu? 2009, 10 anos. Então tem 9 anos que meu ex-tio de Teresina, Piauí, me mandou, né? Tem um rapaz que colocou aqui, Tula, eu amo muito você, torço sempre. Obrigada. Está nas minhas orações, você merece o mundo, espero muito te conhecer um dia. Obrigada, muito obrigada. Gente, preciso fazer bumbum, simulando... Ladeira. Ladeira. Aí colocaram aqui, futura Graciane Barbosa. Não, gente, futura web diva fitness. Eu não quero ser outra pessoa. Não, não almejo isso para mim. Quero ser eu mesma. Ai, ó, ainda dá pra fazer assim, ó. Pode fazer isso ou não? Pode. Tem que gravar um manual no Google. Pode sim, isso pode. Perdeu um manual, gente. E assim pra panturrilha, já tá? Pode também. Tá bem, sai, Fritinha. Sai de trás, Fritinha. Você merece tudo de bom, gata. Muito ninfeta. Ai, não, eu tenho que ir fazendo, né, gente? Priti, sai daí, Priti. Olha a Priti, João. Vem cá, Priti. Com eco ainda, com eco. Com eco, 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 eco. Acabou o projeto Tu, iniciou o projeto Fitness. Obrigada, muito obrigada pela dica, é verdade, ó. Que horas são aí, João Carlos? Entonces, por favor. Oi? Eu estou sem Lorde Lodge. Só ver, meu. Pergunta a galera. A galera. Que ajuda aí, galera. Agora são 5h55. Boa tarde, galera. Tá parecendo coisa do Bozo, daqui a pouco eu morri. 5h55. Ai, João Carlos, quanto tempo eu tô aqui? Deixa eu botar o meu, como é que fala? O meu. Minha pochetezinha de quiz. É pra tomar água, quiz. Squeeze. Ah, é squeeze. Ah, te amo, linda. Força, Betiva. Tô indo na força. Ajuda aí, gente.
Tu está fazendo exercício por causa da saúde ou por estética? Saúde é esteatose hepática. Lembram? Então. E ainda que eu tomei o bolo de ontem, né, do nosso casamento, e um docinho salgadinho. Então, gente, que bom que já tá tudo limpinho aqui na sala e o João abriu aqui o simulador de caminhadas. Cansada já. Quanto tempo, gente? Fazendo mais exercício que eu, colocar aqui. Não é não? Também acho que está mais magra, falou uma outra pessoa. Estética, ela já tá, ela já tem. Gente, isso aqui não ficava afogado aqui não. Nem aqui, ó. Aqui ficava uma bolota de gordura. Não era, amor? Sim. Fala a verdade, cara. Sim. Aqui ainda tá. Mas não tá com a camisola, ó. Fica... Tudo, mas ainda, se eu falar, ainda fica um pouco alto por causa da esteatose hepática, tá, gente? É, só vocês procurarem no Google, ela aumenta o abdômen. Fica inchado, né? Tem um falando que vai ficar clicando nos corações. Ai, que legal! Obrigada, obrigada. Pelo menos dá uma força, né? Depois eu vou dar uma olhadinha. Fala, nossa, a galera gosta, né? De exercício, eu faço exercício. Você alegra meus dias tristes. Ai. A Ávila Patrícia. Obrigada. Gente, põe uma musiquinha aí. Que música? Tem uma falando. Meu Deus, João, procura uma música aí no Instagram. Instagram. Procura. Qual música, gente? É, como se eu fosse postar alguma coisa no Stories? Não adianta.
eu suando pra caramba. Muito bacana. Agradeço a todos que viram essa live lá no meu Instagram. Estarei postando lá e aqui. Postei essa lá e estou postando aqui para que vejam o meu projeto fitness. Acabei o projeto tour e comecei o projeto fitness. Então é isso. Quem quiser acompanhar algumas músicas diferentes, farei lá no meu Instagram, tá, galera? Tá aqui escrito, quem quiser seguir, bacana. E quem quiser acompanhar sem músicas diferentes, farei aqui no YouTube, tá certo? Por isso que eu coloquei o Funk Dub Diva. Essa música aí foi ótima. Só por Deus. Beijos estrelados para todos. E muito obrigada.